Quando a gente produziu a série de história, era uma epopeia para enfrentar os desafios. A verdade é que quando a gente tomou essa decisão, a gente não fazia ideia do que a gente ia enfrentar. A gente até tinha esperança que desse certo, mas era comum contar a ideia que a gente estava tendo para as pessoas e elas nos questionarem se a gente não tinha medo que o brasileiro não quisesse assistir, não fosse estudar, não tivesse interesse pela sua história e tudo mais. Isso gerava um certo medo acumulado. E quando a gente olha para trás e pensa que 14 milhões de pessoas assistiram a série Brasil, e é difícil entender que um a cada 15 brasileiros no país tiveram contato voluntário com aquilo que a gente produziu. Aquilo realmente mudou a vida da empresa e mudou as nossas vidas pessoais. Nós passamos a ser reconhecidos nesse assunto. E foi só no final, no último capítulo, a gente se deu conta do significado que aquilo tinha e da importância que tinha tornar aquilo algo perpétuo. A série tem 7 episódios. Muitas pessoas, às vezes, não têm tempo suficiente para assistir todos os capítulos da série. Então, assim, a série cumpre o papel, mas agora nós queremos tudo em um filme só. Assim, nós teremos mais eficiência ao transmitir a mensagem. Isso permite uma síntese narrativa, porque o roteiro feito para a série Brasil, ele foi pensado episódio por episódio. Quando a gente pensa um filme único para propagar e ficar na história, a gente consegue fazer um arco narrativo fechado, que facilita muito a compreensão e a experiência de quem está assistindo. Nesse projeto Novo Filme, a gente vai ter a oportunidade de reformar o roteiro. Com as experiências que a gente adquiriu nas nossas produções passadas, a gente vai poder fazer uma narrativa ainda mais épica, esclarecendo dúvidas e dando ainda mais emoção no jeito Brasil paralelo de contar a história. Da primeira vez, a gente tinha uma dificuldade imensa para conseguir imagens para retratar aquilo que a gente estava falando. Até porque se trata de um período muito remoto da nossa história, onde quase não tem registro. Então ali era a arte da criatividade para conseguir retratar as coisas. Dessa vez, até por se tratar de um único filme, surgiu a ideia de contratar diversos artistas para recriar imagens de momentos que foram importantes para a nossa história, para a nossa identidade. Para dessa vez não só trazer informações, conteúdo para as pessoas, mas também enriquecer o imaginário delas através dessas imagens, que vai gerar, enfim, mais empatia, mais conexão emocional. Olha, eu comecei desde moleque estudando pintura clássica, tive um mestre que estudou na Itália e trouxe todo esse conhecimento para o Brasil. Então eu tive muita sorte de ter me engajado nisso tudo desde moleque. Mas desde aquela época eu já percebia que a cena era totalmente comprometida. Então a arte hoje é totalmente aparelhada, a gente sabe disso. E os artistas clássicos, realistas, não têm espaço dentro desse cenário. É muito difícil um espaço. Então agora é uma oportunidade real, né, de eu poder fazer aquilo que eu aprendi e colocar tudo isso em prática. A importância de pintar esses quadros, ela extrapola o próprio projeto, porque ela traz à tona um monte de artista esquecido que não vai ter só a oportunidade de pintar esses grandes momentos das nossas origens. Ele vai conseguir colocar o nome e a arte deles na história do Brasil. Eu fiz diversas pesquisas para entender como que Rembrandt pintava. Por análises químicas de fragmentos da tela, fragmentos da película de tinta, é possível saber algumas coisas que ele usava, como, por exemplo, o carbonato de cálcio, o óleo espessado ao sol. Então eu uso esses materiais porque eles dão uma plástica diferente, né? Então a estética, ela tá ligada com a plástica, né? Rembrandt era o cara que conseguia captar a alma da pessoa. Então no retrato não basta captar as formas, as proporções e as cores, mas você tem que enxergar a pessoa por dentro e passar isso para a tela. Como o meu interesse é a figura humana, o Rembrandt para mim é o cara que conseguiu reproduzir as figuras de tal maneira que até alguns retratados se incomodavam com algumas coisas internas expostas nas obras, que eles não queriam que isso fosse exposto. Na época a gente tinha muita limitação de trilha sonora de imagem, principalmente por causa do orçamento e do tempo que a gente tinha para fazer. Hoje a intenção é ter um trabalho com mais estrutura, para realmente atingir um resultado impecável. Na série de história, a gente ia aprendendo na medida que apareciam as ideias para ter as melhores animações. Nesse novo projeto, temos mais estrutura e mais experiência para trabalhar as cores e animações mais ousadas. Queremos refazer a abertura e outros momentos clássicos da série, com o objetivo de chegar a uma qualidade internacional de mercado. Tão importante quanto a produção do documentário é a distribuição dele. Então, com o filme 1964, Brasil entre Armas e Livros, nós conseguimos chegar até 6 milhões de brasileiros. É um marco histórico, nós conseguimos isso no YouTube, divulgando esse material nas nossas redes, enfim. E com o filme Brasil, A Última Cruzada, nós pretendemos dobrar o impacto, ou seja, fazer com que ele chegue até 12 milhões de pessoas. A participação das pessoas é importante, o investimento também, porque isso a gente consegue converter em publicidade e a gente acelera que essa mensagem chegue mais rápido possível para as pessoas, né? No momento certo, na hora certa. Isso custa. Isso tudo foi muito pedido pelos membros da Brasil Paralelo. E a nossa expectativa é que isso se torne a referência
para uso nas escolas e nas casas dos brasileiros. Eu acredito que esse filme representa o maior projeto que a gente já se envolveu, seja como um Brasil paralelo ou seja como um indivíduo. E aí, pessoal, sei que vocês estão acompanhando já aí ansiosos. O evento vai começar em seguida. Assim que o evento começar, o áudio vai passar a aparecer para vocês aí. Lembrando, o evento ele vai ser todo, ou a maior parte dele em inglês ou em espanhol. Mas nós já nos preparamos para isso. Nós estamos aqui com um tradutor simultâneo para estar fazendo essa transposição para vocês. É um evento exclusivo que o Brasil Paralelo está transmitindo aqui no Brasil. E deve começar aí em instantes. O pessoal está só se organizando ali para começar o evento.
you hear me? Okay. Okay. Thank you. Hello. Okay. Good afternoon. Welcome to the American Museum of the Cuban Diaspora, a wonderful gathering place for all of those who believe and fight for freedom. It is our distinct for the Inter-American. Um prazer recebê-los. É um grande prazer. Bem, receber aqui o programa brasileiro nesse encontro, que vai apresentar todas as contribuições e também a luta pela liberdade na América Latina. Bem, hoje temos um programa. Bem, obrigado pela generosidade do senhor Marcel Felipe e o diretor-geral, a diretora-geral Carmen. Bem, muito obrigado, José, por realmente chamar todos para esse lugar magnífico, para começar com esse programa. Vamos começar com Marcel Felipe, ele é o diretor do Museu Americano. Senhor Felipe é graduado da Universidade de Pittsburgh, na Escola de Advocacia. Bem, ele também completou Harvard School of Law. Ele também trabalha no Distrito de Flórida. E também é um advogado especializado em área jurídica. E talvez o que ele está mais orgulhoso de trabalhar na área tributária, na área fiscal, é que ele vai falar sobre os temas depois da apresentação. Da apresentação do nosso convidado de honra, um advogado que também trabalha no Instituto de Democracia, discutindo democracia e a proteção da democracia em todas as Américas. Bem, temos Olavo de Carvalho, filósofo, pensador e estrategista. Ele, no Brasil, tem um trabalho no tratamento estratégico do marxismo e o seu efeito corrosivo na liberdade. Depois temos perguntas e respostas, que vai ser feito por líderes brasileiros distinguidos que vão seguir aqui remotamente este evento. Bem, este é um evento ao vivo para a comunidade que segue o IID e também para o Brasil. Temos mais de 300 mil visitantes. O Instituto Interamericano para a Democracia é a favor de lançar hoje, com apoio do Museu Americano para a Diáspora Cubana, o Programa Brasileiro, com um grande intelectual como o professor Olavo de Carvalho. Bem-vindo a esta primeira sessão. Now we are going to agora, vamos ver um vídeo da Fundação Inspire. Muito obrigado. En Miami una nueva fundación. Expresar mi admiración con esperanzas propuestas. La dignidad del pueblo de Cuba. O povo de Cuba, um evento que teve a presença de grandes figuras e da política internacional. Uma organização que vem a agregar. O Novo Herald teve o título que a política do Obama está na mira de Cuba.
e também um ano depois temos a mudança. Para isso fizemos várias investigações precisas. Bem, nessas pesquisas, lançamos também campanhas promocionais, como a campanha para substituir a ex-diretora de Rádio Marte, e convidamos várias pessoas. Bem, aqui, parece que o recebimento, grande parte do poder cubano em Washington se reuniu com consultores. E aqui levamos a mensagem para a Europa e a América Latina. Fomos convidados pelo primeiro-ministro húngaro para a rebelião de 60 anos contra a ditadura comunista. Nos reunimos com o ex-presidente Álvaro Uribe, da Colômbia. E bem, se você ganhasse a presidência, você convidaria Raul Castro ou outros? Não. Bem, aqui o governador eleito Ron. Bem, aqui repressão religiosa. Aqui temos, além de tudo, o senador eleito Ray Stock e os nossos irmãos na Venezuela. E organizamos uma reunião entre ele e o exílio, do qual surgiu a política em direção a Cuba. O povo cubano merece democracia. E aqui convidamos Andrés Arias. Inspira América também obteve importantes defesas de instituições no exílio. E também tivemos êxito, sucesso na Universidade de Miami. Não vamos assinar nenhum tratado com nenhuma universidade controlada pela ditadura. Enfim, aqui mantemos o presidente modesto. E vamos por mais. Esse ano, com a nossa junta e os especialistas, lançaremos um plano para reconstrução cívica e econômica de Cuba. E temos que levar a internet para Cuba sem que a ditadura consiga bloqueá-la. O futuro para ter uma voz no exílio. Fundação Inspira América. O que oferecemos é liberdade, respeito aos direitos humanos, oportunidades. Isso se chama exílio, a voz do exílio. Seguimos em frente. Bem, o Instituto Interamericano de Democracia é uma instituição fundada para promover a liberdade nas Américas. De acordo com o nosso instituto, nós damos suporte para a separação de poderes e proteção das liberdades. Bem, somos um grupo que, liderados por Cuba e financiados com a Venezuela, estamos falando desse grupo que, de um grupo tirano que destrói o progresso. Bem, muito obrigado por receber a diáspora cubana neste evento, que é o kickoff para o nosso programa brasileiro. Agora vamos convidar Carlos Sánchez, fundador do Instituto Interamericano para a Democracia. Não sou eu. Não, primeiro Marcelo. Não, programa, tem que seguir o programa. Bem, peço perdão. Vamos escutar o senhor Marcel Felipe. Maestro de cerimônias, inglês ou espanhol? Bem, inglês ou espanhol? Porque temos muitos... Não, em português eu ainda não chego. Não. Em inglês? Bem, vamos em inglês. Primeiro de tudo, muito bom que eu sou o primeiro, porque falar depois do Carlos Sánchez aí não é uma coisa boa. Aí já terminou tudo, que é interessante. Mas aqui somente o mestre que temos aqui, Olavo. Enfim, muito obrigado por vir. Mais uma vez, eu não sou o diretor do museu. A diretora do Museu Carmen Valdivia, importante a distinção, ela que faz o trabalho, ela que trabalha 50, 60 horas por semana, e também é um trabalho voluntário. Eu sou simplesmente o chairman, o diretor, que coloca o dinheiro, nada mais. Eu simplesmente vou fazer um investimento e somente isso. Bem,
bem brevemente. Quero reconhecer a presença de algumas pessoas que eu tenho que mencionar. Primeiro, meu grande amigo Diego Soares sempre colocou todos os seus contatos a serviço do exílio cubano. Todos os presidentes que visitamos foram através do contato do nosso amigo. E eu quero mencionar três presos políticos, porque não tem maior compromisso do que as pessoas que sofreram a prisão para defender os ideais que são para benefício de todos. Eu quero começar não com os cubanos, mas um que foi preso político na Colômbia, o Coronel Plazas, que derrotou o M-19. E temos também, e na minha pátria, temos o da nova geração, homem que ficou 17 anos na prisão e nunca caiu, nunca se confundiu. Está aqui, Jorge Luis García Pérez, ganhador da medalha do governador Scott. E claro, não sei se vamos ter a oportunidade de escutar, mas um grande autor que teve um dos principais livros que eu já li e foi embaixador nos Estados Unidos, na ONU, e um preso político de mais de 20 anos, embaixador Valadares. Muito obrigado pela sua presença. Bem, por que fundamos esse museu? Eu tenho muito orgulho. Tem muito que ver com o tema abordado hoje. Esse museu foi feito para mostrar que nos 60 anos que os Castros e o socialismo comunismo destruiu um dos países mais prósperos, não só da América Latina, mas também daquela época do mundo, o exílio cubano aqui nos Estados Unidos, vivendo em liberdade e baixo a lei e a ordem que dá este país, construiu do que era um povo, uma das cidades mais bonitas do mundo. Não somos pessoas diferentes, é o mesmo povo, mas com diferentes regras, diferentes regimes. E é disso que se trata o dia, o tema de hoje. Faz 60 anos no meu país, começou um câncer que se espalhou por toda a América Latina. E muitos pensaram que, depois do fim da União Soviética, que esse câncer terminaria. Mas, como acontece em muitas doenças, não terminou. Ele mutou. Ao ver resistência de líderes como Álvaro Uribe, teve que buscar um caminho diferente. Conseguiu no senhor Chávez e depois com os que seguiram na Bolívia, o retorno para Nicarágua. E mesmo que muitos pensem que isso daqui já está terminando, temos o exemplo de alguns dias na Argentina. Insistem, porque é diferente. Essa mutação agora é mais perigosa aún. Por quê? Se converteu num eixo de crime organizado, corrupção, narcotráfico, e não só narcoestados, mas também dos narcopartidos, como a FARC na Colômbia. E se convertem numa rede internacional que não é um tipo de ideologia, mantém a ideologia para manter o povo pobre. Mas o que buscam é um enriquecimento para manter-se no poder. Não podemos ver melhor conexão disso do que no caso do Maduro enviando no seu avião dois delinquentes colombianos que estavam fugindo da justiça colombiana, ou como podemos ver os ex-presidentes brasileiros, pagavam para que as empresas corruptas brasileiras para enriquecer a ditadura castrista. Mas, como toda doença, sempre temos médicos, cientistas, acadêmicos e intelectuais que buscam a cura. Hoje, temos dois deles conosco. Tanto o Dr. Carlos Sánchez Versailles como nosso convidado de honra. Pessoas que, por meio das suas ideias, levaram uma mudança na América Latina. No caso do Dr. Carvalho, áreas de mudança para o Brasil, levando o Brasil a se converter de um desses países que tinham também essa veia em menor escala, digamos, não era uma ditadura aberta, mas era uma semi-democracia.
semidemocracia, a se converter hoje em um dos líderes, ou talvez o líder regional do hemisfério, no que se trata da luta pela democracia, pela lei, a lei do direito, respeito à lei. E isso, não coincidentemente, converteu-o em um dos maiores aliados, o Brasil, dos Estados Unidos. Uma coisa que a Colômbia perdeu por pensar muito no que deveria ser feito. Por isso que é uma honra para nós recebê-los e ser o anfitrião. E, sem mais delongas, devolvo o microfone à nossa... Verdadeiramente outra coisa. Beatriz Rangel. Estamos falando, normalmente, um mestre de cerimônia tem que ser um jornalista, não temos uma pessoa, um jornalista, mas eu quero que vocês realmente agradeçam a nossa mestre de cerimônia. Bem, agora vamos introduzir o nosso convidado de honra. Carlos Sánchez Versailles vai... É o diretor executivo do Inter-American Institute for Democracy. Ele vai apresentar o palestrante. Boa tarde, muito obrigado pela sua presença. Eu quero começar saudando o nosso anfitrião, Dr. Marcel Felipe, que dirige a Fundação Inspire America como... e também esse museu, com o qual o Inter-American Institute for Democracy tem um convênio de desenvolvimento para dar muito mais força, muito mais capacidade de ocupação para os esforços e realmente unir os nossos trabalhos para defender a liberdade e democracia e avançar contra os inimigos dos direitos humanos e desses princípios que defendemos. Uma saudação ao embaixador Armando Valladares, que é o presidente dessa conferência, e dou as boas-vindas ao nosso convidado de honra, professor Olavo de Carvalho. Muito obrigado pela sua generosidade de estar aqui, vir até Miami para compartilhar a sua sabedoria, experiência conosco. Também saudações ao diretor aos diretores das instituições aqui presentes e os jornalistas. Eu vou relembrá-los que o Inter-American Institute for Democracy é uma entidade aqui dos Estados Unidos organizada para promover, defender e difundir, educar os princípios da liberdade, democracia, direitos humanos e institucionalidade. Somos um instituto pluralista, não tem esquerda ou direita, as direitas e esquerdas são bem vistas num século no qual as ideologias estão agonizando, porque consideramos que o fundamental é a defesa dos princípios. Quem defende a liberdade? Quem defende a democracia? Quem defende os direitos humanos? Entre os quais está incluído liberdade de expressão, direito de propriedade, a liberdade da imprensa, todos esses direitos que já foram violentados pela ditadura, estão todos bem-vindos para a luta contra as pessoas que oprime os povos americanos. O nosso instituto tem a visão de que, no século XXI, temos integradas duas Américas. Temos duas Américas, uma América democrática e uma América ditatorial. No ano 1999, as Américas só tinha uma ditadura, que era a ditadura castrista de Cuba, liderada pelo Fidel Castro. Não obstante, esse ano, no qual Cuba viveu o pior do seu período e agonizava praticamente a ditadura, chegou à presidência da Venezuela Hugo Chávez, que levou o dinheiro, o petróleo e toda a Venezuela a serviço dessa ditadura agonizante. E o século XXI começou com sinais de baixos níveis, imperceptíveis, como, por exemplo, a queda do presidente de la Rúa na Argentina, o deslocamento do presidente do Ecuador, Yamil Mawad, deslocamento do presidente boliviano, Gonzalo Sánchez, deslocamento do presidente do Ecuador e também o secretário-geral da OEA, Miguel Ángel Rodríguez, com um complô
foram tirados ao redor de uma falsa acusação de corrupção. Então todas essas pessoas começaram a aparecer um movimento bolivariano, socialismo do século XXI, movimento ALBA, hoje assinalado como castrochavismo, que é o que marca o século XXI que vivemos até o dia de hoje, e no qual vivemos ainda. Configuramos duas Américas, uma América democrática e uma América ditatorial, mas não é qualquer tipo de ditadura. Ditadura de delinquência organizada transnacional, lideradas por Cuba, que hoje em dia oprime os povos da Venezuela, Nicarágua e Bolívia, conspiram contra a democracia de todo o resto do hemisfério. Ditaduras que utilizam o crime transnacional, que vai desde a violação dos direitos humanos, assassinato, tortura, ir contra a liberdade de imprensa, narcotráfico e terrorismo para manter os regimes que estão instalados na Venezuela há 20 anos, na Bolívia há 14 anos, em Cuba há 60 anos e na Nicarágua já há 13 anos. Então esse grupo de delinquência organizada transnacional não é política. Estão à margem da política e utilizam a política cumprindo o sonho dourado do narcotraficante colombiano Pablo Escobar e colocando essas posições políticas para deter o poder a serviço da delinquência. O que vemos todos os dias na Venezuela é o que vemos há décadas em Cuba, o que vemos na Nicarágua e o que vemos na Bolívia. Nesse contexto, o que nós dizemos é que queremos identificar os instrumentos com os quais a delinquência organizada transnacional castrochavista disfarça de política as suas ações delinquentes. E um dos principais instrumentos que foi desenvolvido para isso é o Fórum de São Paulo. Fórum de São Paulo que, como vai explicar um dos grandes analistas desse processo, desse instrumento de delinquência organizada, o professor Olavo de Carvalho vai analisar isso daqui, é um mecanismo pelo qual se utiliza a partir do ano de 1999, foi criado muito antes, para implementar os processos de desestabilização e dar o chamar de políticos crimes que o Castro comete em Cuba, Maduro na Venezuela, Evo Morales na Bolívia e Ortega e Murillo na Nicarágua. É disso que se trata. Se trata de falar as coisas com clareza, desmistificar as formas, as máscaras e as falsas propostas, falsas imagens com as quais se pretende manejar os sofismos, tentando fazer parecer uma democracia a grupos que são delinquentes e tentar fazê-lo como políticos, grupos que são, na verdade, criminosos. Por isso, convidamos o professor Olavo de Carvalho para pedir que ele fale sobre o Fórum de São Paulo e que, no contexto do Fórum de São Paulo, coloque os processos da Lava Jato, Odebrecht, corrupção e narcotráfico. Acreditamos que Olavo de Carvalho, como professor, filósofo, cientista político, é um dos intelectuais mais capacitados e que mais estudou o fenômeno, porque, como ele é brasileiro, e muito disso tem a ver com o povo brasileiro, com a delinquência brasileira, com a política brasileira e com o dinheiro do Estado brasileiro, que foi roubado, vamos ter hoje uma exposição de suas ideias. Então, mais uma vez, muito obrigado, professor, e estamos prontos para escutá-lo. É uma grande alegria estar aqui, agradeço muito este generoso convite, especialmente me alegra estar aqui na presença de pelo menos três... ¿Melhorou? No. No melhoró. Nada. Me alegra especialmente estar aquí na alegria de pelo menos três heróis da América Latina. São Pérez Antunes, Coronel Plazas e Armando Valadares, cujo livro eu li mais de 20 anos atrás e que teve uma influência muito grande na minha vida. Agradeço muito ao Instituto e ao Museu essa oportunidade. Muito bem, o nosso assunto ele tem várias portas de entrada possíveis, pode-se entrar nesse assunto por várias vias, e eu vou aproveitar uma coincidência que hoje
um rapaz, um repórter do New York Times, que está ali atrás, me perguntou por que, que tipos como eu e Bolsonaro somos frequentemente chamados de fascistas. Né? Então vamos entrar pelo lado do fascismo. Qual é a origem do fascismo? O fascismo começa por volta de 1910, com uma discussão interna no movimento socialista italiano e com, vamos dizer, uma cisão do movimento socialista baseada na teoria enunciada por dois grandes teóricos do fascismo que se chamam Enrico Corradini e Alfredo Rocco. Alfredo Rocco, que, se bem me lembro, depois veio a ser ministro do governo Mussolini. E eles tinham uma teoria de que o sujeito agente, a força principal da Revolução Mundial, não podia ser a classe proletária, e aliás não podia ser nenhuma classe social, porque as classes sociais estavam condicionadas e circunscritas aos seus países de origem. Não havia, por exemplo, um proletário internacional. Proletário internacional era apenas uma maneira de dizer, mas se o proletário italiano saísse dali e fosse para a Alemanha, ele não seria um proletário na Alemanha, ele seria um mendigo. Então, a condição de proletário é uma condição nacional. Então eles pensavam, se queremos uma revolução mundial, o sujeito ativo dessa revolução não pode ser a classe proletária e não pode ser nenhuma classe. Somente a nação pode ser o agente da revolução mundial. Então a ideia, vamos dizer, de nações revolucionárias, ou seja, nações proletárias contra nações burguesas ou nações exploradas contra nações exploradoras, esta foi a origem do fascismo. Se vocês observarem bem, vocês verão que depois da Segunda Guerra, esta estratégia foi adotada por todo o movimento comunista mundial. O movimento terceiro-mundista criado por Stalin não é nada mais do que isto. Se pegamos a história do Partido Comunista Brasileiro, por exemplo, vocês verão que a partir da Segunda Guerra, já na época do governo Getúlio Vargas, a estratégia era a união, a aliança entre o proletariado e a burguesia nacional contra o imperialismo. Então, é a nação proletária contra a nação capitalista imperialista. Isso foi adotado em todo o mundo. Isso é a mesma coisa que dizer que o movimento comunista internacional, depois da Segunda Guerra, se transformou num movimento fascista internacional. E é por isso mesmo que eles xingam os seus adversários de fascistas para ocultar a realidade da sua própria política. Muito bem, se pegamos desde o início do movimento comunista com Karl Marx, nós veremos que sempre todo o mal e a violência, a criminalidade que estavam intrinsecamente associados a esse movimento eram justificados em função de fins a que essa violência, esse mal deveriam servir, de maneira que o mal serviria ao bem. Como diz, o fim justifica os meios. Então, por exemplo, a Revolução Proletária, com todo o sangue que derramasse, como derramou na Rússia e em outros lugares, se justificaria em função de um futuro de liberdade e prosperidade para o proletariado. Isso jamais se realizou, evidentemente. Como jamais se realizou, então foi preciso mudar o discurso. Passamos da Revolução Proletária para a Revolução das Nações Exploradas contra as Nações Exploradoras. Porém, isto também não se realizou. As nações ditas exploradas, que se revoltaram contra o imperialismo, tiveram, sob o regime socialista, sob o regime revolucionário, uma sorte muito mais miserável, desgraçada do que tinham antes. Cuba, por exemplo, você vê que Cuba era, vamos dizer, a quarta economia da América Latina, agora é a 27ª, uma coisa assim. Quer dizer, Cuba se desgraçou a si mesma, né, buscando, sob o pretexto de libertar-se do imperialismo, ela se desgraçou. Eu acho muito engraçado quando dizem que a culpa da miséria cubana é por causa do bloqueio. É porque os Estados Unidos não comerciam com Cuba. Mas antes da Revolução, a desgraça não era justamente o fato de que os americanos comerciavam com Cuba? Então, eu não sei então, se o imperialismo atrapalha mais pela sua presença ou pela sua ausência. Antes reclamava da presença, agora reclama da ausência. Então, tudo isso aí, é claro que são pretextos meramente verbais, é só uma tagarelice sem sentido. Porém, entre os anos 50 e 60, as pessoas mais inteligentes que havia no movimento comunista, que era um grupo de filósofos alemães, filiados ao que ele chamava Instituto de Pesquisas Sociais, também chamado como Escola de Frankfurt,
começaram a perceber que as grandes contradições e conflitos do capitalismo estavam se dissolvendo. Então, o proletariado, por exemplo, já não podia ser a grande força revolucionária, porque ele tinha sido absorvido pelo capitalismo e estava servindo ao capitalismo. A condição de vida do proletariado tinha melhorado muito, eles estavam prosperando em toda parte, e eles estavam se sentindo muito bem no capitalismo e não queriam fazer revolução nenhuma. As nações exploradas também, né, viviam praticamente da ajuda dos seus exploradores, como a própria Cuba. Cuba vivia do dinheiro americano. Eu acho que saiu o dinheiro americano, antes reclamava porque o dinheiro americano estava lá, agora reclama porque não está mais lá. Mas, então, as contradições todas acabaram. Então, como é que nós vamos destruir o capitalismo se não há contradições internas nele que nós possamos explorar? Então, esses filósofos, caso o chefe, vamos dizer, o fundador disso aí foi o filósofo húngaro Georg Lukács, mas os outros eram todos alemães, Max Horkheimer, Theodor Adorno, todos eles. Então, eles formularam o problema assim: já que no capitalismo não há mais contradições econômicas que nós possamos explorar, e entre as nações ricas e pobres também já não há aquela contradição que havia antes, o que, que nós podemos explorar como mecanismo destruidor do capitalismo? Que contradição interna nós podemos encontrar dentro dos países capitalistas que nós possamos explorar para destruí-los? E eles criaram, então, o que se chamou dialética negativa. Dialética negativa consiste apenas em encarar tudo o que existe sob o aspecto negativo e encarar o lado de mal, de exploração, de crueldade que existe em tudo, todas as relações humanas possíveis. Relações que tanto pode ser abarcar a sociedade inteira, quanto pode ser relações pessoais. Por exemplo, a relação entre marido e mulher, pai e filho, professor e aluno, e assim por diante. Eles começaram a enxergar o mal em tudo, tudo, tudo. E acreditavam, com razão, que com isso estavam realizando um programa que Marx havia enunciado, mas jamais realizado, e que Marx definia como a crítica radical de tudo quanto existe. Note bem, não se trata de criticar a economia capitalista, nem os países imperialistas, mas tudo quanto existe. Né? Então você critica o casamento, a educação, a amizade, a economia, o trabalho, a lei, a moral, tudo, tudo, tudo é ruim, tudo é demoníaco. E se dedicaram a esse trabalho durante 40 ou 50 anos, por exemplo, quando muitos deles eram judeus que fugiram da Alemanha, com justa razão, fugindo da Alemanha, porque seriam mortos lá. Chegaram nos Estados Unidos, eles receberam aqui os melhores empregos, né, prêmios, eram paparicados e aplaudidos, tudo lá, e eles escreveram livros dizendo que a sociedade americana era exatamente a mesma coisa que a sociedade alemã. Você fala, eles são loucos? Não, eles são simplesmente os autores da dialética negativa. Eles veem tudo pelo lado mal, inclusive as melhores coisas que existem. Ora, quando você se torna o crítico radical de tudo quanto existe, você se colocou acima da realidade existente. Toda a realidade é má e você é o crítico que a examina, analisa e condena. Automaticamente você está colocado acima da realidade, acima do universo, não apenas acima desta sociedade onde você vive, mas acima do universo inteiro. Só que, um momento, em que você se transformou? Você virou Deus? Porque você está acima? Não, porque Deus está acima de fato, mas Deus não cria o mundo para criticar o mundo, e sim para salvá-lo. Ou seja, você, quando se torna o crítico radical de tudo quanto existe, você se transformou no demônio. E o demônio, evidentemente, está livre de todas as obrigações humanas. O demônio só tem direitos, e o direito dele é fazer o mal contra aquilo que é mal. Como tudo é mal, ele pode fazer o mal contra tudo, e ele jamais será condenado e nem acusado. Veja, isto quer dizer que esta política esquerdista hoje, ela tem sobre o seu público, especialmente o público jovem, um tipo de atrativo que é completamente diferente da que tinha antes. Antes tratava-se de fazer o mal em nome de um bem. Agora não precisa mais o bem. Agora, o mal é em si mesmo uma superioridade. Tão logo você aderiu a esta política, você está acima da humanidade. Você jamais é submetido ao exame. Você é o examinador, você é o julgador e você é o carrasco que vai destruir tudo. E você jamais será examinado. Vejam, aconteceu um fenômeno, um fato singular, muito significativo. Após ter jogado
milhões de jovens contra seus pais, contra seus professores, contra as leis, contra a moral, contra tudo, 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 tudo. Um dia o professor Teodoro Adorno teve o desprazer de ver os alunos da faculdade invadirem a sua sala e começarem a quebrar tudo. E aí ele ficou, não, peraí, peraí, aí já é dialética negativa demais, isso aí não pode. Então, isso quer dizer, o dialético negativo, o acusador universal, ele está acima de todas as acusações, ele não pode ser acusado, ele não pode ser sequer analisado, ele está, é o tipo invisível que vê tudo. Ele é o olho que tudo vê, para usar um antigo simbolismo esotérico. Ele é o olho que tudo vê e ele jamais é visto. É por isso que o pessoal da direita, você perguntar assim, quantos livros de direita você leu destruindo, por exemplo, a filosofia do Theodor Adorno? Nenhum. Quantos livros de direita destruindo a filosofia de Georg Lukács? Nenhum. Toda a bibliografia direitista que existe critica o socialismo, critica o marxismo, critica vários programas políticos, mas nunca vai à profundidade da filosofia da dialética negativa. Nunca. E, por isso, esta dialética negativa ela sempre sobrevive e pode se refazer e se reconstruir depois das piores derrotas. Então, isso quer dizer que, enquanto esta filosofia da Escola de Frankfurt não for totalmente destruída, ela vai se renovar e vai reconstruir o movimento comunista milhões de vezes. Isso nunca acaba, porque isso é indestrutível. Veja, a destruição não é destrutível. Né? A destruição vive apenas de destruir. Ou seja, nós podemos dizer que o pessoal da escola de Frankfurt descobriu o segredo da vida eterna. Eles podem viver eternamente. É só viver da destruição e jamais propor nada positivo. Quando propor alguma coisa, propõe sob o nome de positivo algo negativo. Por exemplo, operar crianças de 5 anos, um menino de 5 anos que diz que é menina, você já manda operá-lo. Ela corta o órgão sexual dele e pronto, virou menino. Pode haver algo de bom nisso, é claro que isso é apenas destruição. Você não sabe o que vai ser desse menino mais tarde. Você não sabe se ele vai querer o seu órgão sexual de volta. Mas não precisa saber, né? Como é a destruição, e a destruição é sempre positiva, vamos em frente. E assim por diante. Se quando você propõe... Um momentinho, deixa eu tomar uma água. Quer dizer, a legalização universal do aborto. Pensa bem. Alguém pode provar que um feto é um ser humano apenas uma coisa? Existem provas de uma coisa, existem provas da outra. Essa discussão pode continuar eternamente, ninguém chega a uma conclusão, um não convence o outro não convence um. Então, significa o seguinte, nenhum de nós sabe a resposta dessa pergunta. Né? Se nós não sabemos, então há 50% de chances para um lado e 50% de chances para o outro. Portanto, a escolha não é racional. Isso quer dizer que aquele que é a favor do aborto, ele não é por motivos racionais, ele é porque ele quer. Ele quer o aborto universal. E ele quer porque o aborto universal é negativo e, portanto, do ponto de vista dele, será sempre positivo. E assim por diante. Tudo o que as pessoas consideram mal passa a ser considerado bom. O bem só existe sob a forma do mal. E esta é a essência, esse é o segredo da Escola de Frankfurt. Isso tem um atrativo infinitamente maior do que a velha revolução proletária ou a velha revolução fascista. Porque tanto a revolução proletária quanto a revolução fascista, elas alegavam um bem futuro que era justificativa do mal que se está fazendo no presente. Era a finalidade boa que justifica o meio mal. Portanto, essas revoluções podiam ser criticadas em nome do quê? Dos fins que elas mesmas se propunham. Quando você via, por exemplo, que no regime socialista os proletários estavam passando muito mais fome do que no regime capitalista, você via que a revolução tinha falhado a realizar o fim que ela se propunha. Então, ela podia ser criticada em nome do seu fim. Do mesmo modo, você vê, a revolução fascista prometia que, vamos dizer, as nações que estavam sendo exploradas e roubadas seriam as dominadoras. Não é isso? Então, sei lá, o Hitler vai propor um Reich que vai durar 1000 anos. Durou 12 e acabou muito mal. Não é isso? Mussolini acabou pendurado, assassinado e pendurado pelas pernas, e a Itália perdeu tudo. Então, essas revoluções podiam ser criticadas em nome dos fins positivos que, em nome dos quais elas faziam mal.
Mas a nova revolução, a revolução da dialética negativa, não pode ser criticada por nada. Porque ela tem o monopólio da crítica. Ela tem o monopólio do discurso destrutivo. E o monopólio do discurso destrutivo transforma o seu portador num tipo sobre-humano. Ele jamais pode ser condenado em nome de nada, nem mesmo da própria revolução. Você vê que os antigos comunistas ainda tinham a possibilidade de ter que fazer uma autocrítica. Nós erramos em tal ponto agora. Agora não há mais erro, meu Deus do céu. Está entendendo? O poder atrativo desta coisa é ilimitado. E, pela mesma razão, não adianta discutir contra esta revolução com os argumentos e armas com que se usava contra a revolução proletária, a revolução fascista. Não adianta mais. As pessoas não são mais acessíveis a esse tipo de argumento, por quê? Elas são sobre-humanas. Você percebe? Um sujeito, por exemplo, que ele nasceu homem e decidiu virar mulher. Bom, alguns acabam parecendo mulher mesmo, mas a maioria não acontece, o sujeito continua parecendo homem. Então você olha e vê um homem. Mas ele diz, mas eu me sinto mulher e você não tem o direito de me olhar como os seus olhos me veem. Você tem que me olhar como eu quero ser visto. Isso quer dizer que a piada do Groucho Marx, afinal, você vai confiar em mim ou nos seus próprios olhos? Virou realidade. Você tem que negar, você tem que furar os seus olhos. Né? Você não tem o direito de enxergar as coisas como você as enxerga. Você tem que enxergar como o seu interlocutor quer ser enxergado. Então, ele se colocou numa posição supra-humana. Ele não está mais em condição de ser julgado pelos mesmos critérios com que nós somos julgados. Ou seja, ele pode nos proibir de falar, tá certo? Sem jamais ser acusado de opressor ou de estar fazendo censura. Ele impedir você de falar significa o quê? Isso é liberdade de imprensa. Né? Em Cuba existe liberdade de imprensa, tanto que todos os jornalistas estão na cadeia. Colocá-los na cadeia é liberdade de imprensa. Porque Cuba não pode ser julgada por critérios humanos. Cuba não tem mais uma finalidade positiva que ela precise alcançar para justificar a sua revolução. O seu fracasso se transformou no seu sucesso. Porque quem determina o que é fracasso ou sucesso são eles mesmos. Fidel Castro, muitas vezes, quando a pessoa diz, não, mas o povo cubano está passando fome, diz que nós não temos aqui esse consumismo obsceno que vocês têm nos Estados Unidos. Nós comemos apenas o que é necessário. Né? Vocês comem 2 bifes todos os dias, nós comemos 1 bife por ano. E estou muito orgulhoso disso. Né? Ou seja, o fracasso se torna um sucesso. Por quê? Porque o mal se tornou o bem. E todo o bem que existe... Me diga uma coisa, existe algum bem humano que seja absoluto? Não. Nós somos apenas humanos, nós não somos Deus. O bem absoluto só Deus consegue fazer. Tudo que nós fazemos, nós dizemos assim, o bem predomina. Mas não quer dizer que ele seja 100%. Ele é, digamos, 90%, 80%. E nós nos satisfazemos com isso. Mas eles, onde houver 10% de mal, eles vão dizer que é tudo mal. E esse pequeno mal, ele está presente em tudo. Então, é tipo de, vamos dizer, falácia filosófica, que se enuncia da maneira seguinte, tudo é tal coisa. Por exemplo, se você disser, tudo é energia. Eu digo, bom, existe algum fenômeno onde a energia esteja ausente? Não, ela tem que estar presente em tudo. Ou seja, tudo é sexo. Existe alguma ação humana que não tem nenhum elemento sexual? Fala, bom, pelo menos o agente vai ter que ser o homem ou mulher, uma terceira coisa. Então o sexo estará presente. Ou tudo é a lei da gravidade. Bom, a lei da gravidade jamais vai estar ausente. Então, todo fator que está presente em todos os fenômenos não pode ser causa de nenhum deles. Mas a técnica hoje é a seguinte, você pegar o fator que está presente em tudo e dizer que ela é a causa e usar como argumento justamente a onipresença dela. É claro que é uma falácia filosófica, imperdoável, falácia lógica ridícula, grotesca. Mas isso convence as pessoas. Então, viram, tanto nos Estados Unidos quanto na América Latina, e especialmente no Brasil,
Esse tipo de filosofia tomou conta de toda a mídia e de todas as universidades. Não sobrou nada fora. No Brasil, eu assisti a esse fenômeno porque, a partir dos anos 60, logo após a ditadura militar, os comunistas, vendo que tinham sido derrotados, expulsos do campo eleitoral político, decidiram usar a estratégia do Antônio Gramsci, que era da Revolução Cultural. Fazer a Revolução Cultural primeiro, a Revolução Política depois. Então, tem que tomar a mídia, as editoras, as universidades, etc., etc., lentamente, devagarinho, e sem dizer que é propaganda socialista, porque o objetivo do Antônio Gramsci, ele mesmo definiu assim: nós vamos fazer com que todos sejam socialistas sem saber. Então, é por isso que eu fui muito contra a campanha que conservadores e liberais brasileiros faziam contra a doutrinação comunista. Quer dizer, não tem doutrinação nenhuma, meu Deus do céu. Eles estão induzindo as pessoas a ser socialistas sem tê-las doutrinado jamais. Eu vou lhe dar um exemplo de como se usava. Usava-se geralmente modificações comportamentais que não passavam pela esfera da opinião e das ideias. Houve, por exemplo, um professor na Suécia que fez um experimento que foi muito louvado no Brasil pelo diretor de teatro, Gerald Thomas. Ele pegou os seus alunos e disse: vocês, durante esse fim de semana, vocês vão fazer um experimento de sexo oral com o seu colega aí do lado. Vocês vão chupar o membro dele e, quando ele ejacular, vocês vão engolir. E na segunda-feira vocês trazem um relatório científico do que se passou. Muito bem, quase todos disseram que foi bom. Por quê? Existem já pesquisas em psicologia que mostram que sempre que você faz uma pessoa agir contra os seus princípios, em 82, 83% dos casos eles mudam de princípios, para não dizer que fizeram uma tremenda asneira. Então, quer dizer, até aquele dia ninguém tinha pensado em fazer sexo oral com o vizinho, a partir de segunda-feira todos começaram a pensar. Isto é doutrinação? Não, o professor não fez doutrina nenhuma, não os convenceu de nada, apenas sugeriu que fizesse uma experiência inocentemente. E é assim que se faz. No livro do Pascal Bernardin, que se chama... Pascal Bernardin é um professor de ginásio francês. O livro chama-se Maquiavel Pedagogo. E ele mostra o número dessas técnicas de manipulação comportamental que são usadas. Nenhuma delas parece propaganda de maneira alguma. Existem vários truques ali. Um deles chama-se pé na porta. Pé na porta é o seguinte: o pesquisador bate na porta do sujeito e diz: olha, eu sou da prefeitura, nós queremos aqui grudar um cartaz de trânsito aqui na sua parede, um cartaz de 2 metros de altura. O sujeito olha o cartaz e fala: não, pelo amor de Deus, você vai tampar a minha porta, vai ficar horrível a minha casa. Ah, então nós temos esse aqui pequenininho de 30 centímetros, pode pregar? 90% dos casos todo mundo concordava. Então você pede uma coisa mais difícil, que ninguém vai dar, e daí você pede outra mais fácil, todo mundo cede imediatamente. Isso é muito usado nas escolas. Você sugere algo, os alunos dizem não, você respeita a opinião deles, e você faz uma sugestão um pouco menos chocante, e todo mundo aceita. Essas técnicas são usadas o tempo todo. O sujeito que chama isso de doutrinação, ele não está entendendo nada, ele está achando que o sujeito está fazendo propaganda comunista. Não há propaganda comunista. Há apenas o uso intenso desse tipo de truques, onde, em vez da doutrinação, a doutrinação é uma coisa que passa pela cabeça, passa pelas opiniões, pelas ideias. Se você faz uma doutrinação, você está praticamente pedindo um debate, pedindo uma discussão. Mas se você sugere experimentos, isso não passa pela esfera das opiniões. Você muda a conduta diretamente, sem passar pela máquina opinante que tem na cabeça de cada um. Isso significa o domínio total da mente do aluno. Mas pessoas muito bem interessadas, intencionadas, que lançaram a campanha Escola Sem Partido, falaram contra a doutrinação. E daí o que a esquerda fez? A esquerda disse: estão querendo nos censurar, estão querendo nos impedir. Então, veja, a facção que dominava tudo e que baniu completamente a opinião adversária do espaço dominado, começou a fingir que ela estava sendo censurada, ela estava sendo perseguida, ela estava sendo oprimida. Né? E você veja, isso significa que o pessoal da direita, conservador, liberal, não entendeu o que estava acontecendo. O que estava acontecendo é uma coisa, eles estavam combatendo outra que não existia. Isso acontece praticamente no mundo inteiro.
Eu vou lhes dar um exemplo. Eu sempre ando aqui com o meu cachimbo. Não só porque eu fumo e gosto de fumar, mas porque é um símbolo. O economista Walter Williams, vocês devem conhecer, o Walter Williams é um brilhante economista negro, americano. Ele foi o único que fez uma análise correta disso aí. Ele disse, o movimento antitabagista foi o primeiro teste em nível de amplitude universal para avaliar a possibilidade de manipular a massa e dominá-la. Então, o que eles fizeram? Lançaram aí algumas pesquisas científicas que diziam o fumo causa isto, mais aquilo, mais aquilo, mais aquilo outro. Muito bem, qual é o princípio número um da terapêutica? É o princípio de que, removida a causa, cessa o efeito. Hoje, o número de fumantes nos Estados Unidos diminuiu para 1/3, mas as doenças pulmonares e cardíacas não diminuíram nem um único caso. Não interessa. Agora o antitabagismo já venceu. Todo lugar que você vai tem o cartaz. Ambiente smoke free. Primeira vez que eu vi isso, isso vai fazer o quê? 15 anos atrás. Acho que eu fui no Hudson Institute, uma dessas organizações conservadoras americanas. Eu fui lá fazer uma conferência, quando cheguei, vi o cartazinho, olhei aquilo e falei, você já perdeu na briga. Porque quando você permite que a autoridade governante policie os seus hábitos policiais, pessoais, você já perdeu tudo. Depois você quer preservar algumas liberdades políticas, não interessa se você não tem a liberdade pessoal, a liberdade concreta de fazer o que você gosta. Você já entregou tudo, meu Deus do céu, já está derrotado. É? E, curiosamente, o único analista social que percebeu isso foi o Walter Williams. Esse artigo eu guardei, é brilhantíssimo. Se vocês quiserem, depois eu mando cópia para vocês. Então, é assim que se faz. E o que é que o tabagismo tem a ver com política? Nada, aparentemente nada, é a coisa mais inocente do mundo. E uma grande parte da opinião pública conservadora, especialmente das religiões católica e protestante, aplaudiram, falaram, não, fumar é mesmo obsceno, nós temos que proibir, etc, etc, sem perceber o dano que eles estavam fazendo à liberdade pública com isto. Quer dizer, impuseram a sua opinião, tornando-a legalmente obrigatória para todos. Na democracia não se faz isso, isso não é democracia de jeito nenhum. Mas assim como... Né, o tabagismo, muitas outras coisas. Hoje começa a ser proibido ser homem, ser um macho. Ser um macho é obsceno. Já repararam isso? Todos nós temos que nos efeminar para não ofender as pessoas do lado. Você é muito macho, o outro que não é tanto se sente ofendido, coitadinho. Não é isso? E assim por diante. Não é isso? Você ser mãe. Não é isso? Então, hoje em dia, você pode ver um homem vestido de mulher, não é isso? Seminu, fazendo sexo na rua com outro, você pode, mas se uma mulher dá de mamar seu bebê na rua, ela pode ser presa. Porque ser mãe é obsceno. Vocês perceberam? Começou com esta coisa, vamos proibir isto. Ah, cheira mal, eu não gosto. É? Vamos proibir. Se você permite que o governo vá proibindo essas coisas, nunca mais para. E nada disso foi feito com discussões políticas, não houve doutrinação alguma. Leiam o livro do Pascal Bernardin, que chama Maquiavel Pedagogo. Publicado em francês, existe uma tradução brasileira, talvez exista uma tradução espanhola também, não sei. Uma tradução americana, acho que existe também. Pascal Bernardin, Maquiavel Pedagogo. Então, isso significa que esta mentalidade dialética negativa, que conquista as almas não pela promessa de um bem futuro, mas pela promessa de uma condição sobre-humana imediata, você está livre de todas as obrigações. Você não pode ser examinado, você não pode ser cobrado, você não pode ser analisado. Você é o olho que tudo vê e nunca é visto. Hã? Toda esta juventude está com esta mentalidade. Viraram demônios, meu Deus do céu. Então a discussão não é mais política, ela passou para um outro nível. Não é isso? E por isso é que você vê fenômenos como esse na Argentina. Quer dizer, um governo totalmente fracassado é reeleito, obtém sucesso. Por quê? Porque é isso que ele vai dar para as pessoas. Ele vai transformá-las em seres sobre-humanos. Vai liberar de todas as obrigações humanas e entregar para eles um instrumento de ação com os quais eles podem oprimir, assustar, maltratar e matar a quem eles quiserem.
Isso é muito mais sedutor do que a antiga utopia socialista. A utopia socialista era para o futuro. Né? A presente geração vai se sacrificar, nós vamos morrer. Né? Mas um dia teremos o paraíso socialista. Agora, esta promoção do sujeito a uma escala sobre-humana é imediata. Não é uma utopia. Você começa a viver isso no primeiro momento. Quer dizer, você pega um homem assim, uma fisionomia, sei lá, parecendo Schwarzenegger, né? Ele veste uma calcinha, um sutiã, e ele diz que você é obrigado a vê-lo como mulher. Né? Você diz, mas eu não aguento, eu não consigo. Eu tento ver uma mulher, mas eu não vejo, eu vejo um homem. Ah, você é um criminoso, você vai para a cadeia. É isso que eles estão fazendo, gente. E nós estamos aceitando essa brincadeira. Porque não percebemos a profundidade, vamos dizer, do impulso diabólico desses homens da Escola de Frankfurt. De como é possível o sujeito sai da Alemanha nazista, onde iriam matá-lo. Ele vem para um país onde é o contrário, tem liberdade, tem bom emprego, todo mundo trata bem. E ele diz que é a mesma coisa. Quer dizer, é uma ingratidão absolutamente demoníaca. Você não percebe a diferença entre a Alemanha nazista, os Estados Unidos e a democracia americana? O que, que há? É? E ele diz isso, não é num artiguinho de jornal. Ele escreveu um livro desse tamanho, chamado Personalidade Autoritária, onde está lá, segundo ele, está demonstrado que a sociedade americana é igualzinha à sociedade nazista. Eu digo, então, por que você saiu de lá e veio para cá? Por que você não ficou lá mesmo? É? Ou seja, isto é o que eu chamei de paralaxe cognitiva. Paralaxe cognitiva é um deslocamento total entre o eixo da construção teórica do filósofo e o eixo da sua experiência real. Ou seja, o que ele está descrevendo, o que ele está dizendo, desmente flagrantemente a experiência real dele. E isso é uma coisa que existe, vamos dizer, é um mal permanente do pensamento ocidental nos últimos 4 ou 5 séculos. Né? Eu dou um exemplo, por exemplo, o próprio Karl Marx é um exemplo disso, onde ele diz que todas as classes sociais têm uma visão deformada da história. Por quê? Elas têm interesses em jogo e a sua visão das coisas é deformada pelo seu interesse oculto. Exceto o proletariado. Beleza? O proletariado não tem interesses especiais, os interesses deles coincidem com os da humanidade inteira, então o proletariado é a única classe que pode ter uma visão objetiva da realidade histórica. E em seguida, ele, Karl Marx, que não só não era um proletário, mas nunca tinha visto um proletário, escreve a visão objetiva das coisas segundo a visão proletária. Eu digo, mas espera aí, mas a sua existência é o desmentido da sua teoria. A sua existência demonstra, quer dizer, se a visão proletária é a verdade, é a realidade, a sua existência demonstra que um burguês pode ver a realidade tão bem quanto um proletário. E você acaba dizendo que ele não pode. Ou seja, a mesma coisa que escrever, eu, Karl Marx, não consigo escrever este livro. Mas você escreveu. Então, isso não é hipocrisia. Isso não é nem falsidade, isso é um outro fenômeno que eu chamei de paralaxe cognitiva. Se fosse hipocrisia, ele estaria consciente do que ele está fazendo. Mas ele escreve isso com total inocência. Ele não percebe que sua vida é um desmentido da sua obra, que a sua experiência real diz o contrário do que ele está dizendo em palavras. E hoje é claro que este pessoal da Escola de Frankfurt, todos eles padecem de paralaxe cognitiva. Porque a premissa número um da dialética negativa é o seguinte, eu, o autor da dialética negativa, jamais serei submetido a ela. Eu, o autor, né, da análise pejorativa, jamais serei objeto de análise pejorativa. Porque se for, você está liquidado na mesma hora. Se você pegar, por exemplo, né, Max Horkheimer, era o presidente, foi o presidente da Escola de Frankfurt durante muito tempo, ele era um homem milionário, e os empregados da escola pagavam salário de fome. Ou seja, ele era um capitalista mais explorador que qualquer capitalista. E ele não via nenhum problema nisso aí. Ele não fez isso de maldade, nem de hipocrisia. Ele fez porque era natural nele fazer assim. Era natural a ideia de que ele jamais seria objeto de dialética negativa. Do mesmo modo, Theodor Adorno e outros tantos. A influência que essa escola teve na América e, sobretudo, no Brasil, é imensurável. E ela é imensurável por quê? Porque ela tem um atrativo
hipnótico muito maior do que o capitalismo ou o fascismo. Veja, Karl Marx, Lênin, Mussolini, Hitler jamais conseguiram angariar tantos adeptos tão facilmente. Veja, se você pega os livros de Max Horkheimer, Theodor, são livros dificílimos de ler. De como é que isso ganha tantos adeptos? Porque você não precisa ler, meu filho. É só você aceitar uma proposta deles, você já está transfigurado no analista e condenador da humanidade. E você está livre de todas as exigências. Ninguém pode cobrar nada de você. Então você tem milhões de idiotas que viraram julgadores da humanidade. Eles estão sentados numa mesa de juiz, colocam a humanidade ali na banca dos réus e condenam e pronto, acabou. E ninguém se lembra de fazer o mesmo com eles. Por quê? Porque a tradição de análise, tradição de discussão dos liberais e conservadores vem do mundo anglo-saxônico, e eles entendem tudo como se fosse uma disputa entre o Partido Conservador e o Partido Trabalhista Britânico. Os dois sentados no parlamento, cada um do seu lado, discutindo educadamente, de vez em quando um fazendo umas piadinhas sobre o outro, e tudo não passa disso. Ora, a política da Escola de Frankfurt não é apenas de destruição do capitalismo, é a destruição de tudo exceto eles. É a proposta mais cruel, mais sádica que alguém já fez. E até hoje ninguém percebeu isso. Por quê? Porque os homens da Escola de Frankfurt jamais pertenceram ao Partido Comunista Soviético. Então todo mundo diz, não, eles são comunistas, mas eles são mais moderados do que Stalin. Fala, não, Stalin comparado com eles era um doce de coco, era um anjinho. Stalin nunca disse que era para destruir tudo que existia de bom. Hã? Eles disseram. Por trás de todo bem existe o mal. Para dar um exemplo de coisa ruim que eles desejavam destruir, Michel Foucault, que foi um discípulo deles e até radicalizou a proposta deles, ele era contra as pessoas terem paz. Ele achava que a pior coisa do mundo é a existência de paz. Por que que para nascer nós precisamos de um pai? Que coisa mais injusta. Nós precisamos acabar com isso. Você vê que isso ele era contra o capitalismo? Não. Ele era contra o capitalismo, contra o socialismo, contra a natureza, contra a história, contra tudo. Só não era contra ele mesmo. Pierre Maignard, que sim, é um grande filósofo, foi colega dele, amigo dele, né? Disse, ele sempre foi louco. E, no entanto, as pessoas leem. Claro, o Michel Foucault não é nenhuma besta, de vez em quando ele tem umas intuições brilhantes sobre isso, sobre aquilo. Mas essa é uma característica, uma diferença fundamental entre a filosofia antiga e medieval e a filosofia moderna é o seguinte. Em geral, os filósofos antigos, como Platão e Aristóteles, eles têm razão no conjunto e eles erram um monte de detalhes. O de hoje é o contrário, eles erram no conjunto, mas acertam em um monte de detalhes. Se você lê as obras de Karl Marx faz análises brilhantes sobre isso, sobre aquilo, quando você vai ver o conjunto não faz sentido nenhum. E o Michel Foucault, a mesma coisa. Michel Foucault faz análise, por exemplo, sei lá, faz análise do quadro Velázquez, das meninas. A análise é brilhante, claro, mas o conjunto da filosofia do Michel Foucault não faz o menor sentido. E ela é baseada no quê? Na maldade. Este é o ponto. Nós não podemos aceitar essas pessoas como interlocutores genuínos. Dizer, não, eu sou apenas contra as suas ideias, mas vou preservar a sua pessoa. Fala, não, meu filho, as suas ideias até que são boazinhas, que não prestem a sua pessoa. Isto, eu disse muitas vezes, eu tenho no debate com João Pedro Stedile, que era o chefe do movimento do Sem Terra, tive um debate com ele na Bienal do Livro, em Porto Alegre, não lembro o ano, talvez minha esposa lembre. 2000 e pouco, E a plateia inteirinha era de membros do MST. E eu falei para eles, olha, eu não sou totalmente contra a sua proposta, a reforma agrária, eu não sou totalmente, sou contra essa porcaria do seu líder, esse homem não presta. Eles ficaram assustadíssimos, E daí começaram a vaiar para não poder falar. Peguei o microfone e disse, cala a boca! Todo mundo ficou quietinho. Porque eu conheço a fraqueza dessa gente. Eles são maus para esconder a sua profunda fraqueza. A crueldade deles expressa o medo que eles têm de existir e de assumir a responsabilidade da existência adulta. Eles não querem isso. Eles nunca chegam à maturidade e não querem. Eles querem continuar brincando de que eles são os julgadores da humanidade. Todo o Foro São Paulo é baseado nisso e por isso ele faz sucesso. E por isso, quantas derrotas ele sofra politicamente, ele vai se refazer. Então, o professor Sanchez tem toda a razão. Nós não podemos ser
os antagonistas do Foro de São Paulo. Nós temos que destruir o Foro de São Paulo. Destruir para que isso nunca mais se levante, para que ninguém... Veja, hoje em dia o nazismo não é proibido. É, o comunismo também tem que ser. O Foro de São Paulo também tem que ser. Isso não é política, isso é crime. O sujeito chega, nós temos que matar todos os judeus. Isso é política? Não, isso não é política, isso é crime. Nós não podemos... vamos discutir aqui, educadamente. Devemos matar os judeuzinhos, sim ou não? Você acha que tem sentido uma discussão dessa? Não tem nada. Cala a boca, burro, põe na cadeia, tampa sua boca uma rolha. Isso se não condenar à morte logo. Nós não podemos aceitar mais a existência dessas coisas. Não podemos aceitar, vamos dizer, a ideologia criminosa como se fosse uma proposta política. Isso não é uma proposta política. Isso é psicopatia. Isso é crime. Então, esta aí é a minha conclusão. Muito obrigado pela sua atenção. E agora vamos ter um brasileiro fazendo perguntas do Brasil para o professor Carvalho. Professor, um minuto. Pode ir ao banho antes de contestar. Quer um intervalo para ir ao banho? Look, there's a lot of different kind of wars that take place around the world. Some of them end up costing lives. But the one we're going to talk about today is a trade war. This doesn't cost you your life, but this could end up costing your job and your small business. And that is the U.S.-China trade war that is taking place. Now, having said in this video, we're going to go a different angle. We're going to talk about seven reasons why I believe this is taking place. We're going to talk about what Donald Trump's motivation is behind this and who needs who and a lot of other factors. But the one thing that we are going to talk about is a vision that the leaders of China unveiled in 2015 to their people, talking about how China will one day be the most powerful economic empire in the world by 2025, where their currency, the yuan, will be more powerful than the U.S. dollar and a few other strategies that they have in place and five ways of making that become a reality. So those are the things we're going to talk about. So before we get right into it, let's first talk about the word tariff, what it means and why countries put a tariff. A presidential election. Into all the speakers at this event. And good evening to all the people watching this conference online. My name is Henrique Zingano. I am a producer and a screenwriter at Brasil Paralelo. And I'd like to ask a question. Vai venir pronto. Bem, teremos agora o professor de volta daqui a pouco. Escuchar
Bem, agora vamos escutar algumas perguntas que vão ser feitas diretamente do Brasil. Estamos tentando fazer as conexões. Por favor, aos observadores brasileiros, por favor, para os ouvintes brasileiros, se vocês podem esperar um minutinho na volta do professor para escutar as perguntas. Muito obrigado. Quando a gente produziu a série de história, era uma epopeia para enfrentar os desafios. A verdade é que quando a gente tomou essa decisão, a gente não fazia ideia do que a gente ia enfrentar. A gente até tinha esperança que desse certo, mas era comum contar a ideia que a gente estava tendo para as pessoas e elas nos questionarem se a gente não tinha medo que o brasileiro não quisesse assistir, não fosse estudar, não tivesse interesse pela sua história e tudo mais. Isso gerava um certo medo acumulado. E quando a gente olha para trás e pensa que 14 milhões de pessoas assistiram a série Brasil, e é difícil entender que um a cada 15 brasileiros no país tiveram contato voluntário com aquilo que a gente produziu. Aquilo realmente mudou a vida da empresa e mudou as nossas vidas pessoais. Nós passamos a ser reconhecidos nesse assunto. E foi só no final, no último capítulo, que a gente se deu conta do significado que aquilo tinha e da importância que tinha tornar aquilo algo perpétuo. A série tem 7 episódios. Muitas pessoas, às vezes, não têm tempo suficiente para assistir todos os capítulos da série. Então, assim, a série cumpre o papel, mas agora nós queremos tudo em um filme só. Assim, nós teremos mais eficiência ao transmitir a mensagem. Isso permite uma síntese narrativa, porque o roteiro feito para a série Brasil, ele foi pensado episódio por episódio. Quando a gente pensa um filme único para propagar e ficar na história, a gente consegue fazer um arco narrativo fechado que facilita muito a compreensão e a experiência de quem está assistindo. Nesse projeto novo filme, a gente vai ter a oportunidade de reformar o roteiro. Com as experiências que a gente adquiriu nas nossas produções passadas, a gente vai poder fazer uma narrativa ainda mais épica, esclarecendo dúvidas e dando ainda mais emoção no jeito Brasil paralelo de contar a história. Da primeira vez, a gente tinha uma dificuldade imensa para conseguir imagens para retratar aquilo que a gente estava falando. Até porque se trata de um período muito remoto da nossa história, onde quase não tem registro. Então ali era a arte da criatividade para conseguir retratar as coisas. Dessa vez, até por se tratar de um único filme, surgiu a ideia de contratar diversos artistas para recriar imagens de momentos que foram importantes para a nossa história, para a nossa identidade. Para dessa vez não só trazer informações, conteúdo para as pessoas, mas também enriquecer o imaginário delas através dessas imagens, que vai gerar, enfim, mais empatia, mais conexão emocional. Olha, eu comecei desde moleque estudando pintura clássica, tive um mestre que estudou na Itália e trouxe todo esse conhecimento para o Brasil.
Então eu tive muita sorte de ter me engajado nisso tudo desde moleque. Mas desde aquela época eu já percebia que a cena era totalmente comprometida. Então a arte hoje é totalmente aparelhada, a gente sabe disso. E os artistas clássicos, realistas, não têm espaço dentro desse cenário. É muito difícil um espaço. Então agora é uma oportunidade real, né, de eu poder fazer aquilo que eu aprendi e colocar tudo isso em prática. A importância de pintar esses quadros, ela extrapola o próprio projeto, porque ela traz à tona um monte de artista esquecido que não vai ter só a oportunidade de pintar esses grandes momentos das nossas origens. Ele vai conseguir colocar o nome e a arte deles na história do Brasil. Eu fiz diversas pesquisas para entender como que Rembrandt pintava. Por análises químicas de fragmentos da tela, fragmentos da película de tinta, é possível saber algumas coisas que ele usava, como, por exemplo, o carbonato de cálcio, o óleo especial ao sol. Então eu uso esses materiais porque eles dão uma plástica diferente, né? Então a estética, ela tá ligada com a plástica, né? Rembrandt era o cara que conseguia captar a alma da pessoa. Então no retrato não basta captar as formas, as proporções e as cores, mas você tem que enxergar a pessoa por dentro e passar isso para a tela. Como o meu interesse é a figura humana, o Rembrandt para mim é o cara que conseguiu reproduzir as figuras de tal maneira que até alguns retratados se incomodavam com algumas coisas internas expostas nas obras, que eles não queriam que isso fosse exposto. Na época a gente tinha muita limitação de trilha sonora de imagem, principalmente por causa do orçamento e do tempo que a gente tinha para fazer. Hoje a intenção é ter um trabalho com mais estrutura, para realmente atingir um resultado impecável. Na série de história, a gente ia aprendendo na medida que apareciam as ideias, para ter as melhores animações. Nesse novo projeto, temos mais estrutura e mais experiência para trabalhar. Por favor, da primeira pergunta, que creio que então, viene a primeira pergunta que vem do produtor executivo do Brasil Paralelo. Boa tarde, Olavo. Muito obrigado por me deixar participar nesse evento. Meu nome é Henrique. Eu sou o produtor do Brasil Paralelo. E eu quero fazer uma pergunta para o Olavo. No nome da empresa do Brasil Paralelo. O Partido dos Trabalhadores perdeu a eleição do ano passado. Então, eles perderam o poder que eles tinham nas instituições para financiar a agenda política do Fórum de São Paulo. Eles estão fora do governo, então agora eles não têm os meios para, digamos, financiar as suas ações. Agora, dada a sua especialidade e ações e pensamentos revolucionários, como o Fórum de São Paulo vai mudar a sua direção, já que eles não têm mais essa ajuda financeira? E a pergunta que se segue, o Fórum de São Paulo ainda é relevante na América Latina, na política da América Latina dos dias de hoje? Obrigado, Olavo. O Foro de São Paulo, através do PT e de outros partidos, estão ouvindo bem, hein? Não se ouve nada aqui? Alô, alô? Melhorou? Muito bem. O Foro de São Paulo ainda domina toda a universidade brasileira e toda a mídia brasileira. A diferença aí é o seguinte. A mídia brasileira, se você somar a tiragem impressa e eletrônica de todos os jornais e revistas, você não alcança 1% da população. Isso significa que a mídia não tem um poder de influência sobre a massa dos cidadãos. Ela tem apenas a influência sobre 1%, mas esse 1% é a elite. Esse 1% são os juízes e advogados, são os políticos, são os empresários. E, então, a mídia tem uma influência tremenda sobre esta elite que ainda domina o país. Por exemplo, o Supremo Tribunal Federal, os vários tribunais, a própria classe jornalística. Então, por outro lado, o que é a universidade? A universidade é a elite futura. Quer dizer, a mídia domina a elite presente e a universidade forja a elite de daqui 20 ou 30 anos. Portanto, esses são os fatores decisivos. Eu expliquei várias vezes isso para os políticos conservadores brasileiros, mas acho que eles não entenderam ainda. Eles dão muita importância ao aspecto eleitoral e publicitário. Não entendem quais são os fatores profundos que não são tão visíveis.
Por exemplo, você não está vendo ninguém formar a elite futura, mas ela está sendo formada neste mesmo momento, em todas as universidades. O sujeito que é presidente de um centro acadêmico hoje, ele é um juiz de direito ou um ministro amanhã. Não é isso? Eu sempre me lembro de uma história nas memórias do Graciliano Ramos. Né? Ele era um escritor comunista, ele foi preso durante a ditadura Vargas, e havia, vamos dizer, um guarda de prisão que o tratava maravilhosamente, com toda a delicadeza, oferecia trazer bolinhos para ele e tudo. E um dia ele perguntou, mas por que o senhor está me tratando assim? Eu estou aqui preso, eu não sou ninguém. Ele disse, eu sei lá se o senhor vai ser ministro amanhã. Então, isso aí é verdade. Este processo de formação da classe política futura, ninguém na direita está prestando atenção. Ele só presta atenção na propaganda eleitoral e no processo eleitoral. Ora, no processo eleitoral, veja, é quando o povo dá a sua opinião. Mas o povo dá a sua opinião uma vez a cada 4 anos. Ao passo que a militância esquerdista, ela está agindo todos os dias em todos os lugares. Então, você ter uma militância a seu serviço é uma coisa, você ter um eleitorado é outra. O eleitorado só dá um palpite uma vez a cada 4 anos. De resto, ele fica impotente e a militância é que age. Então, é por isso que nós elegemos o Bolsonaro com apoio maciço da população e nós vemos que o Congresso e o Superior Tribunal Federal e a mídia conseguem paralisá-lo. Porque ele tem, vamos dizer, o poder eleitoral, sem dúvida, mas eles têm o poder mais imediato. E isso eu tenho explicado para a direita e o pessoal não quer entender. Inclusive, eu disse, logo depois da eleição, eu lembrei a seguinte coisa. Eu não sei se o Bolsonaro chegou a ler isso. Acho que não, porque senão ele teria pensado um pouco nisso aí. Quando um governante é eleito, a primeira coisa que ele tem que fazer é assegurar que o poder está realmente nas mãos dele. Resolver os problemas nacionais é a segunda etapa. Antes de você fazer uma coisa, você precisa assegurar que você tem os meios de fazê-la. Você não tem os meios de ação, você não vai praticar a ação. E qual é o meio de assegurar a ação? Seria destruir os seus adversários mais pérfidos, na mídia, no sistema judiciário, nas próprias Forças Armadas. E ele não fez isso até agora. Fez um pouquinho. A gente vê, por exemplo, que ele fala muito mal da mídia. Eu digo, mas você não precisa falar mal. Você simplesmente vasculhe, né, o arquivo, o registro policial dessas pessoas. Sabe que todas elas têm crimes nas costas. Prenda todas. Expulse da profissão. Eu conheço uma lista de pelo menos 30 jornalistas. Né? Por exemplo, aquele cara do Globo que confessa que ter sido agente da KGB. O que, que é ter sido? O que, que é um ex-agente da KGB? O chefe da KGB, que é o Vladimir Putin, diz, não existe isso de ex-agente. O Zé Dirceu, ele disse, ah, eu sou um ex-agente dos serviços de inteligência militar cubano. Ex? Como ex? Isso não existe. Você é um agente cubano ainda. Um agente cubano não pode ser deputado no Brasil. Um agente cubano não pode ser jornalista no Brasil. Então, era isso que ele tinha que ter limpado o terreno primeiro. Não, vamos dizer, com pura perseguição política, mas fazendo os camaradas pagarem pelos seus crimes. Os membros do Foro de São Paulo, a Constituição brasileira e a lei eleitoral brasileira proíbe o registro de partidos que têm filiação a organizações estrangeiras. Existem 7 partidos do Brasil que são membros do Foro de São Paulo, todos deveriam estar fechados e seus dirigentes criminalmente responsabilizados. Era isso que ele tinha que fazer na primeira semana. Mas, no entanto, ele quer resolver o problema econômico do Brasil primeiro. Por quê? Para não parecer que ele é malvado. Então, quando você quer que a esquerda te respeite, você já está derrotado. Você tem que querer que a esquerda te odeie, tá certo? E sofra de ódio impotente. É o que eu faço com os meus adversários intelectuais. Eu não quero a sua simpatia, eu não quero a sua amizade. Deus me livre da sua amizade. Eu quero que você me odeie e fique lá em casa roendo o pé da mesa, tá entendendo? De raiva, sem poder fazer nada. Que é o que todos eles fazem. Você vê que, no começo, tentaram me destruir, entraram em polêmica comigo, todos se deram mal. Daí o que fizeram? Fizeram silêncio, mas falavam mal de mim pelas costas, para os seus aluninhos na universidade. Porque daí eu não tenho medo de me defender. Mas em público eles não falam nada, em público ficaram quietinhos. Agora voltaram a falar. Vão se dar mal novamente,
vão se desmoralizar. Por exemplo, outro dia esse rapaz do Movimento Brasil Livre, MBL, falou lá uns negócios contra mim, o vídeo dele teve 10 mil dislikes no primeiro dia. Está vendo? Não dá muito certo você, né? Falar mal de quem está dizendo a verdade. Olha, eu sou um homem sincero, eu não sou político, não tenho nada a ver com campanha de Bolsonaro, nem com campanha de ninguém, tá certo? E eu sou um bom conselheiro. Quando eu dou um bom conselho é porque eu analisei a coisa. Não é porque eu quero isso ou aquilo de você. Eu não preciso de ninguém. Eu tenho 5 mil alunos que me pagam, eu ganhei um bom dinheiro, graças a Deus. Não preciso de ninguém, não preciso de emprego público, não preciso de verba, não preciso de patrocinador, não preciso de nada. Então, eu estou livre para dizer o que eu estou vendo. Não é isso? Se eu tivesse muito pobre, talvez, né, eu precisasse de uma propina, de uma coisa assim, ia dar opiniões falsas. Mas agora não estou precisando, graças a Deus, estou livre. Né? E tenho 72 anos de idade, não estou mais na idade de ficar brincando com essas coisas. Tá certo? Então, você vem brigar comigo, você vai se dar mal. Eu falei para o pessoal do Globo, vocês querem brigar comigo? Vocês vão perder. Eu tenho mais leitores do que você, eu tenho mais leitores do que o Globo. É? Por quê? Porque os caras estão vendo que eu não estou mentindo, que eu estou falando a verdade para eles. E estão vendo que os caras que ficam contra mim só mentem. Ficam inventando essas histórias. Não, o Olavo é astrólogo. Eu trabalhei com astrologia 38 anos atrás. Parei numa época que esses caras não tinham nem nascido ainda. Né? Então eles ficam mostrando, como se eu fosse um astrólogo, estou orientando o presidente por astrologia. Não sei se vocês lembram, havia na Arábia Saudita havia um ministro do petróleo que era astrólogo. Vocês lembram disso? Isso faz 30 ou 40 anos. E ele, sei lá, ele fazia os mapas astrológicos, devia funcionar a astrologia dele, porque ele estava dando um baile no mundo inteiro. Né? Quando subiu o preço do petróleo, foi ele que fez isso. Né? Então os caras estão achando que eu sou isso, que eu sou astrólogo, que eu sou um mago, Rasputin, que está atrás de tudo. É uma história tão infantil, tão idiota. Né? Hoje chegou o rapaz do New York Times, a primeira coisa que ele perguntou foi isso aí. Né? Esse negócio de astrologia, eu falo, pô, mas isso aí foi 38 anos atrás. Né? Gracias, profesor. Tenemos solamente 5 minutos. Obrigado, professor. Temos 5 minutos para terminar, então vamos dar a palavra para a deputada federal do Brasil, Beatriz Kisses. Na última reunião, a Folha de São Paulo, como não teve um líder político, você considera isso aqui como um sinal de que podemos finalmente chegar a nos livrar da organização política que estava seguinte, todo o poder antes. Político que a esquerda tem vem do poder psicológico da dialética negativa. A origem desse poder político não é política, é outra coisa. Eles estão atuando onde? Nos consultórios de aconselhamento matrimonial, nos dentistas, né? Tudo quanto é lugar, é aí que eles agem. Né? Estão entendendo? Nas igrejas. E não é através de propaganda política, é disseminando esse tipo de atitude, transformando cada ouvinte, cada jovem, num juiz da humanidade inteira. E disseminando, portanto, agressividade megalomaníaca que eles têm. E isso é, por assim dizer, uma proposta irresistível. Qualquer pessoa imatura aceita isso na mesma hora. Você não está passando uma ideologia para eles. É uma atitude psicológica, muito simples de você adotar. Não precisa doutrinar ninguém. Não é doutrinação, é uma manipulação psicológica simples. É uma oferta irrecusável. Você quer subir acima do seu pai, da sua mãe, do seu professor, da humanidade inteira, julgar e condenar a todos e nunca poder ser examinado? Quem não quer? Até eu quero, pô. Só que eu não consigo, mas eles conseguem. Muchas gracias, profesor. Muchísimas gracias a todos por habernos acompañado. Bem, muito obrigado por ter acompanhado o primeiro programa brasileiro. Esperamos que participar em outro. Vocês possam nosso especial agradecimento ao Museu Americano da Diáspora Cubana, a seu presidente, Americano Felipe, da História Cubana, o seu presidente, Marcelo Felipe, e a diretora. E o apoio de todas que têm o propósito de divulgar todos aqui que têm o propósito de divulgar o pensamento libertário de toda a América Latina. Muito obrigado. Obrigado.
Quando a gente produziu a série de história, era uma epopeia para enfrentar os desafios. A verdade é que quando a gente tomou essa decisão, a gente não fazia ideia do que a gente ia enfrentar. A gente até tinha esperança que desse certo, mas era comum contar a ideia que a gente estava tendo para as pessoas e elas nos questionarem se a gente não tinha medo que o brasileiro não quisesse assistir, não fosse estudar, não tivesse interesse pela sua história e tudo mais. Isso gerava um certo medo acumulado. E quando a gente olha para trás e pensa que 14 milhões de pessoas assistiram a série Brasil, e é difícil entender que um a cada 15 brasileiros no país tiveram contato voluntário com aquilo que a gente produziu. Aquilo realmente mudou a vida da empresa e mudou as nossas vidas pessoais. Nós passamos a ser reconhecidos nesse assunto. E foi só no final, no último capítulo, que a gente se deu conta do significado que aquilo tinha e da importância que tinha tornar aquilo algo perpétuo. A série tem 7 episódios. Muitas pessoas, às vezes, não têm tempo suficiente para assistir todos os capítulos da série. Então, assim, a série cumpre o papel, mas agora nós queremos tudo em um filme só. Assim, nós teremos mais eficiência ao transmitir a mensagem. Isso permite uma síntese narrativa, porque o roteiro feito para a série Brasil, ele foi pensado episódio por episódio. Quando a gente pensa um filme único para propagar e ficar na história, a gente consegue fazer um arco narrativo fechado, que facilita muito a compreensão e a experiência de quem está assistindo. Nesse projeto novo filme, a gente vai ter a oportunidade de reformar o roteiro. Com as experiências que a gente adquiriu nas nossas produções passadas, a gente vai poder fazer uma narrativa ainda mais épica, esclarecendo dúvidas e dando ainda mais emoção no jeito Brasil paralelo de contar a história. Da primeira vez, a gente tinha uma dificuldade imensa para conseguir imagens para retratar aquilo que a gente estava falando. Até porque se trata de um período muito remoto da nossa história, onde quase não tem registro. Então ali era a arte da criatividade para conseguir retratar as coisas. Dessa vez, até por se tratar de um único filme, surgiu a ideia de contratar diversos artistas para recriar imagens de momentos que foram importantes para a nossa história, para a nossa identidade. Para dessa vez não só trazer informações, conteúdo para as pessoas, mas também enriquecer o imaginário delas através dessas imagens, que vai gerar, enfim, mais empatia, mais conexão emocional. Olha, eu comecei desde moleque estudando pintura clássica, tive um mestre que estudou na Itália e trouxe todo esse conhecimento para o Brasil. Então eu tive muita sorte de ter me engajado nisso tudo desde moleque. Mas desde aquela época eu já percebia que a cena era totalmente comprometida. Então a arte hoje é totalmente aparelhada, a gente sabe disso. E os artistas clássicos, realistas, não têm espaço dentro desse cenário. É muito difícil um espaço. Então agora é uma oportunidade real, né, de eu poder fazer aquilo que eu aprendi e colocar tudo isso em prática. A importância de pintar esses quadros, ela extrapola o próprio projeto, porque ela traz à tona um monte de artista esquecido que não vai ter só a oportunidade de pintar esses grandes momentos das nossas origens. Ele vai conseguir colocar o nome e a arte deles na história do Brasil. Eu fiz diversas pesquisas para entender como que Rembrandt pintava. Por análises químicas de fragmentos da tela, fragmentos da película de tinta, é possível saber algumas coisas que ele usava, como, por exemplo, o carbonato de cálcio, o óleo espessado ao sol. Então eu uso esses materiais porque eles dão uma plástica diferente, né? Então a estética ela está ligada com a plástica, né? Rembrandt era o cara que conseguia captar a alma da pessoa. Então, no retrato, não basta captar as formas, as proporções e as cores. Você tem que enxergar a pessoa por dentro e passar isso para a tela. Como o meu interesse é a figura humana, o Rembrandt, para mim, é o cara que conseguiu reproduzir as figuras de tal maneira que até alguns retratados se incomodavam com algumas coisas internas expostas nas obras, que eles não queriam que isso fosse exposto. Na época, a gente tinha muita limitação de trilha sonora de imagem, principalmente por causa do orçamento e do tempo que a gente tinha para fazer. Hoje a intenção é ter um trabalho com mais estrutura, para realmente atingir um resultado impecável. Na série de história, a gente ia aprendendo na medida que apareciam as ideias, para ter as melhores animações. Nesse novo projeto, temos mais estrutura e mais experiência para trabalhar as cores e animações mais ousadas. Queremos refazer a abertura e outros momentos clássicos da série, com o objetivo de chegar a uma qualidade internacional de mercado. Tão importante quanto a produção do documentário é a distribuição dele. Então, com o filme 1964, Brasil entre Armas e Livros, nós conseguimos chegar até 6 milhões de brasileiros. É um marco histórico, nós conseguimos isso no YouTube, divulgando esse material nas nossas redes, enfim. E com o filme Brasil, A Última Cruzada, nós pretendemos dobrar o impacto, ou seja, fazer com que ele chegue até 12 milhões de pessoas. A participação das pessoas é importante, o investimento também, porque isso a gente consegue converter em publicidade e a gente acelera que essa mensagem chegue o mais rápido possível para as pessoas, né? No momento certo, na hora certa. Isso custa. Isso tudo foi muito pedido pelos membros da Brasil Paralelo. E a nossa expectativa é que isso se torne a referência
para uso nas escolas e nas casas dos brasileiros. Eu acredito que esse filme representa o maior projeto que a gente já se envolveu, seja como um Brasil paralelo ou seja como um indivíduo.